forte do técnico Abel Ferreira. Queria que você falasse da tua defesa naquele momento importante do Maicon e de sair daqui sem tomar gol. A gente sabe que é sempre muito difícil, clássico, independente de onde o jogo seja, clássico é um jogo complicado, às vezes o emocional fala às vezes mais alto do que às vezes o jogo em si. Acho que a gente teve chance ali de no final do jogo, principalmente no primeiro tempo também, de sair daqui com a vitória. Infelizmente a gente não conseguiu fazer os gols, mas acho que é sempre importante somar pontos, sair do jogo sem sofrer gols, acho que é um dos objetivos da equipe também. E acho que levar um ponto sempre é importante. Everton, mas de alguma maneira a equipe lamenta não ter se aproximado do Botafogo com a derrota da equipe do Flamengo ontem? Cara, a gente sabe que o Botafogo está muito distante ainda, que é um campeonato muito difícil, que tem muita coisa para acontecer. Óbvio que a gente queria os três pontos, veio aqui para vencer o jogo, veio aqui e buscou o gol até o último minuto do jogo. Infelizmente não conseguimos, mas tem muita coisa para acontecer no campeonato. O campeonato aí é muito longo, é muito difícil. A gente vê equipe sempre rouba um ponto de um, rouba um ponto de outro, outro soma três pontos ali, outro perde um jogo. E acho que o mais importante aqui, a gente tem que valorizar também um ponto somado, foi um ponto que a gente conquistou. E vamos seguir aí trabalhando, agora aproveitar esse momento também para dar uma descansada em todo mundo. Daqui a pouco voltar para dar continuidade aí na nossa caminhada que é longa até dezembro. E o lance crucial do jogo, né, Everton? Porque sai o Corinthians pro campo de ataque, o Yuri Alberto rola pro Maicon e você bem posicionado pega a bola. Depois o Cássio no segundo tempo teve a grande defesa. Mas o que passa na cabeça do goleiro num tipo de lance como esse, muito rápido? O que passou pela sua? O que falar desse lance decisivo? Você se acompanha o jogo do Palmeiras, você sabe que o Palmeiras, as equipes geralmente atacam duas, três bolas no jogo, às vezes até uma, e você tem que muitas vezes tentar defender essa bola do jogo. E hoje foi assim. A nossa equipe ela tem uma característica de ser uma equipe muito dura, muito, muito sólida e que sofre um pouco. E às vezes também que o adversário consegue dar uma escapada, uma chance. Hoje eu pude ajudar e acho que esse é meu papel. E feliz por poder contribuir. Lógico que queria sair daqui hoje com essa defesa e os três pontos. Infelizmente não conseguimos, mas é também valorizar todo o esforço da equipe. Né, fez um grande jogo, só faltou fazer o gol. Everton, são 2 anos do maior rival. O que isso representa para você? Cara, a gente sabe que essa rivalidade mexe muito com o torcedor e também com a gente, porque a gente representa muito o torcedor dentro de campo, então a gente entra para clássico realmente para dar o nosso melhor em campo. E lógico que quando fica muito tempo assim sem perder, é importante também, porque é uma rivalidade, porque amanhã a gente sabe que no trabalho, na escola, no dia a dia, a gente sabe como é perder um clássico, como mexe com o modo torcedor, e a gente poder dar essa alegria para eles com a vitória, né, não veio hoje, mas a gente também não tem perdido aí nos últimos jogos, isso é importante, e que a gente possa aí continuar nessa batida aí, que continue sem perder clássico aí, né, que esse, a gente sabe que ninguém é imbatível, sabe que uma hora vai perder, mas que possa aí demorar bastante. E ali no gol do Palmeiras, Everton, como é que foi para você ver aquele gol que o Breno Lopes acabou perdendo no finalzinho do jogo, que poderia garantir os três pontos para o Palmeiras? Eu acho que não é perder, acho que também tem que dar mérito para o Cássio, fez uma grande defesa. Breno, acho que a bola até ficou um pouco para trás, não foi uma bola que estava para frente para bater com mais firmeza, ele teve que arrumar o corpo e nessa movimento que ele faz para arrumar o corpo, ele não consegue botar tanta força e o Cássio consegue chegar. Uma baita defesa, óbvio que naquele momento, se faz o gol, praticamente acaba o jogo, era 3 pontos aí, certo, mas futebol é isso. Ele fez o melhor que ele pôde, infelizmente não fez o gol, e a gente vai seguir trabalhando para que no próximo jogo a gente possa vencer e somar os 3 pontos. O Everton, no lance do Breno Lopes, o Maicon uma entrada muito forte no Endrick e o Daronco precisou do VAR para definir a expulsão. Teve muita reclamação do elenco do Palmeiras. Queria que você falasse sobre esse lance polêmico. Cara, eu acho que ele tava muito, não sei, era contra-ataque, eu não sei se ele viu, se ele pressou, né, o VAR mostrou uma imagem muito, muito forte, né, porque se pega a perna do Endrick ali presa no chão, fatalmente era uma grande possibilidade de machucar ele. Acho que não é assim que... Não é assim, mas acho que também é do jogo ali, é do Michael, é um cara
porque eu não conheço ele assim, de conviver com ele, mas acredito que não seja um jogador maldoso assim para fazer aquilo por maldade, mas é clássico, tá todo mundo querendo vencer e às vezes passa um pouquinho do ponto, que nem a minha opinião também o Daronco passou um pouquinho do ponto em relação à expulsão do Murilo. Acho que o Murilo não falou nada para que ele pudesse expulsar, questionou a falta, acho que é normal você questionar a falta, porque a falta é duvidosa. Umas vezes ele dá, outras vezes não, e o Murilo questionou a falta e ele, para mostrar a autoridade de sempre, que ele gosta de impor, ele precisou, né, dar o cartão, um jogo tranquilo para a arbitragem vinha fazendo um jogo sem aparecer, e a gente já sabe, quando o árbitro aparece não é boa coisa. Então, né, a gente vai perder um jogador importante para a gente, que eu acho que por um capricho dele de não poder relevar, já tinha dado uma falta, acho que ele não ficou satisfeito e teve que dar o vermelho ali para poder, né, enfim, mas vamos pensar para frente e descansar agora, recuperar tudo o elenco e quando voltar aí a parada, a gente possa dar continuidade ao nosso trabalho que está sendo bem feito. O Everton, é uma sequência de baliza zero, o recorde sob o comando do Abel. Você acha que, independente do resultado, essa é uma vitória à parte para a defesa? Cara, a gente sempre, o Abel sempre cobra muito isso, porque a gente sabe que quando você consegue manter a baliza zero, você tem até o último segundo do jogo para vencer. E a gente provou mais uma vez isso hoje, a gente teve ali praticamente a bola do jogo, no final do jogo com o Breno, que poderia nos dar a vitória. E é isso, acho que a nossa função ali atrás é tentar manter a baliza zero, manter a equipe sem sofrer gols, sabe que é muito difícil. Do outro lado tem sempre grandes jogadores, Campeonato Brasileiro, Libertadores, enfim, são campeonatos muito difíceis. E conseguir manter isso não é uma tarefa fácil, mas a gente trabalha muito para isso e estamos felizes também. E acho que se a vitória não veio, acho que a gente tem que comemorar também mais um jogo sem sofrer gols e somar um ponto é sempre importante. Everton, em cima da Copa Libertadores da América, agora mudando um pouco o foco, Boca Juniors pela frente. Você é um cara que conhece a história do Palmeiras e sabe o peso que tem um adversário como o Boca Juniors, né? Como foi a reação de vocês ao ver que esse é o adversário que vem pela frente? E também a reação da torcida, que está falando que é o último fantasma que esse elenco tem que afastar da história do clube. Cara, a essa altura, né? Nem só essa altura. A gente nunca escolhe adversários. Adversários, ele vem, né, por conta da competição em si, daquilo que todo mundo vem produzindo. E calhou da gente enfrentar o Boca numa semifinal de Libertadores outra vez. E isso... para o espetáculo é muito bom, são duas equipes que tem muita tradição na Libertadores e com certeza vai ser dois grandes jogos, vai ser um momento que a gente vai levar na memória para a nossa vida, porque no futebol também tem alguns capítulos que se escrevem nesse tipo de jogos e a gente sabe que lá atrás a gente escreveu um que não foi tão feliz para a gente. E Deus está nos dando a oportunidade de novo de voltar a enfrentar eles, vamos ver o que Deus tem preparado para a gente dessa vez, espero que seja um final feliz e que a gente possa se preparar bem para fazer dois grandes jogos e, se Deus quiser, chegar em mais uma decisão de Libertadores, que esse é o nosso objetivo na Libertadores. Obrigado.